Paula, bem-vindo! O que, que foi? O que, que aconteceu aí, ô? Presta atenção aí! Nós estamos a falar da carreira dele, que ele quer umas piadas melhores. Ah, sim, é, porque ele tem umas piadas melhores que atrapalham as boas dos outros. Muito bem, vamos lá, né, senhor? Né, senhor Neuro? Não sei. Vamos lá, começando a nossa aula. Antes de mais nada, eu queria lembrar vocês, não esqueçam das nossas redes sociais, né, quem quiser seguir. No Instagram é @aescolinhataum e no YouTube também. Não é verdade, galera? Vamos seguir, pessoal. Meu Instagram é @vandogildo. Mas isso aí, plim, plim, todo mundo cagando. Silêncio, mas o que, que é isso? Cheiro de naftalina. Todo mundo quebra, Cisânia. Olha lá, olha lá. Olha lá, vai. Posso mandar o pessoal me seguir? Lógico, lógico, Deus também. Pessoal, eu tô indo pra Santos com o meu Senna, só me seguir. Não é esse tipo, não é assim, não é seguir assim. Ah, vai pra lá. Vai. Vamos lá, pessoal. É, senhor Carlos Neurestress, vem. Neuro pro partido de mãe, estresse pro padre, pai, sempre calmo e tranquilo. Muito bem, preparei uma matéria pro senhor muito bacana. É difícil. Sei que o senhor é uma pessoa muito inteligente, mas não é muito fácil, hein? Não é muito fácil. Eu vou até... Rapidinho. Quem foi Borba Gato? Oh, Borba Gato. Oh, se o senhor fosse um bicho do mato, eu diria que seria um gato, não é? Silêncio! É mesmo. Se o senhor respondesse no ato, não diria que o senhor é um puxa-saco, né? Borba Gato foi um banco. Obrigado, tá? Obrigado. Um de um lado do saco, o outro do outro lado. Que isso? Borba Gato. Borba Gato, vamos lá. Quem foi? Foi um bandeirante paulista. Por que Borba Gato foi importante? Não, porque ele começou as suas atividades com o seu sogro, o Fernão Dias Paes. É, e que fez as suas empreitadas das bandeiras. Foi isso que ele fez. Vamos lá! Por que Borba Gato teria matado um fidalgo da coroa que foi enviado para o Brasil? Professor, ele matou porque ele defendia as riquezas do Brasil como jazidas de ouro. Então ele era contra os portugueses levarem as nossas riquezas para a coroa portuguesa. Vamos lá! Preste atenção. Agora responda. Agora me diga, quantos anos ele ficou escondido com os indígenas? Quais as tribos, nome dos índios que ele estava pulando no cipó com a indianusa? Quantos cocais ele deu para as pessoas ficarem curadas das doenças que tinham na tribo? E quantas coisas eles fizeram em cima dos cipós? Calma, senhor Neura, calma! Calma, senhor Neura! Nossa, até eu perdi. Eu também machuquei meu dedo, Senhor Neura, o senhor tirou 10. Calma, que o senhor está muito estressado. Ixi. Sabe, meu senhor? Calma, senhor. Ai, mas o quê? Pode sentar, pode sentar. Silêncio, vamos dar continuidade aqui, né? MC Dandara. E aí, pessoal? Não para, é o boi da MC Dandara. Não para, é o boi da MC Dandara. Vocês estão demais, vocês estão. Gostei. Muito bem, MC Dandara sempre arrasando aqui. Um salve pra galera do bonde, do metrô, né, do trem, todo mundo aí que tá aí. Muito bem, vamos lá. Preparando aqui pra você essas perguntas, essa matéria muito legal. Vamos falar sobre arte, sobre cantores também, né? Ah, eu entendo. Bom, então fala pra mim. A senhora sabe quem foi o Mr. Krakatra? Mr. Catra?
Claro, meu sogro. Ele e o irmão dele, né? Aquele açougueiro maravilhoso. Peraí, peraí. Opa, que isso? Como o irmão dele é açougueiro? Que isso? Ah, mas você não conhece o Mr. Alcatra? Ai, gente! Aí essa foi tudo. Você que fez. Peraí, a senhora tá muito engraçadinha. Meu Deus, tá? Eu tô falando, me fale do Mr. Catra. Não é nada de açougueiro, pedreiro, padeiro. Não é nada disso, não. Tá bom? Tá, tá, assim, tá não. Bom, professor. Mas, primeiro, você sabe que a MC Dandara, ela não fala, né? Ela dança e encanta. Oh! Oh! Mr. Catra é um funkeiro de uma voz sem igual. E a mulherada fica doida com o tamanho do seu... Parou! Opa! Pô, de novo? Tá vendo como você influi as pessoas, ô Marcos Kello? Nossa! Que é isso, pô? Professor, calma. A mulherada fica impressionada com o tamanho do potencial dele. Ele tinha uma voz grossa, potente, né? Apesar que isso aí que o senhor falou, olha, que o senhor pensou, é verdade. Tanto é que ele tinha 32 filhos. Agora você me pegou. Mas, ó, muito bem. Você... vai tirar 10. Tem que ter, que o bonde da MC Dandara vai pegar você também. Aê! Pega you! Dançou muito bem, né? Encantou também, que nem a nossa chapeleira ali, a Chapelão. Chapelão que canta muito bem também. Atena, por favor. Era só pra... era pra saber se você estava aí mesmo. Pode sentar lá. Vem pra cá, já que você falou tadinha. Vem pra cá, ela que está com essa roupa do brechó da Bressermoca. Vamos lá. Zanetti com Jota. Pode vir. Assim nossa, também não. Zanetti, peraí, o que prof. foi? Eu pensei que era só eu que estava meio pra baixo. Não, prof, eu pisei numa coisa horrível, prof. Peraí, que isso? É foi. Grave? Nossa. Você pisou num caco de vidro, num prego? O que foi? Não, prof, na balança. Eu preciso perder 2 quilos. Ah, sim. Mas, olha, isso. 2 quilos é muito. Não é assim, não. O que é, dona Cisânia? 2 quilos. Silêncio! Ô, véia louca, fica quieta aí. Prof. Atenção, silêncio. Ô, Zanetti, eu vou te falar uma coisa. Você está falando essa questão, né, do... que você... a balança... Sim, mas você toma cuidado, você se cuida, você faz exercícios. Você já não pensou? Por que você não entra na natação? Já pensou em nadar? Já, prof, já pensei em nadar. Aliás, você precisa ver um biquíni enxaguante bucal que eu tenho. Não, eu prefiro não ver. Não me inclua nisso, não. É, prof. Não quero ver, não, minha filha. Não, prof, enxaguante bucal. Chega aonde o fio dental não alcança. Meu Deus do céu, que imagem veio na minha cabeça. Que? Ai, prof. Pelo amor de Deus, é horrível essa imagem. E é peluda. Gente, não. Giletinha no azulejo. Sai de mim, sai de mim. Que isso, prof? Vai, sai. Mas é a minha nota. Zero. Zero? Ah, inveja mata, né, gente? Olha a linguinha de zararaca, ó. Nossa, mas é ridículo. Que isso, prof? Ai, eu acho uma peste. Pelo amor de Deus. Isso, cara. Silêncio, Dandara, antena parabólica, silêncio, vamos lá. Joana? Você foi. Fala pra mim que você foi lá. Joana? Oi, só um minutinho, professor. Não, eu tô com pressa, minha filha, eu tenho que sair. Pera aí um pouquinho. Vai que eu vou ter que sair. Ai, Jesus amado, a menina comeu 1 quilo de batom, vai dar uma diarreia de novo. Olha aqui, tô falando, olha aqui. Essa aqui é a Maia, viu? Não tinha creche, hoje eu tive que trazer de novo, tá, professor? Mas por que que tu dá batom pra menina? Eu não dei. Quem que pegou, Maia? Eu ou você? Ô, Maia, não pode ficar comendo batom, pô. Que é isso? Vai dar lombriga, menina. Você tá assustando a menina, viu? Mas não pode, pô, comer batom. Pô, tem que saber cuidar direito. A culpa é da mãe. Meu Deus do céu. A mãe dá tudo, pode fazer tudo. Tudo aí dá nisso. Quando crescer, caga na boca dos pais, pô. Que isso? Pô, filho aí tem 2, 3 anos, a avó
vou dar o que quiser, vou dar isso, vou dar aquilo, eu vou dar celular. Cala sua boca, a menina tá assustada. Tem criança que fica no celular, ai, dá pro filho, ai, deixa ele, vai ter teu filho, aí o filho fica assim, ó. Você tem quantos filhos? Não solta pipa, não joga bolinha de gude, não anda de carrinho de bolivão, não faz nada, pô. Alô, oi, Kaique. Desliga o celular aí, vai lá, vamos lá. Você foi lá na açougue? Você foi? Você viu pra mamãe se lá tem pé de porco? Você falou com o açougueiro? Como é que é? Vamos lá, meu! O açougueiro tava de sapato? Ah, Kaique, vai te pegar. Vou te pegar em casa, menino. Vai nesse batom aqui, menino. Vou te pegar em casa. Era pra ver se o açougueiro tinha o pé de porco pra vender, não, se o pé dele é de porco. Tá, tá bom, tchau. Beijo. Nossa senhora, que nervoso, professor. Já me traumatizou uma, agora o outro. Vai. É, filhos, filhos, eu sei como é que é. Prepara a matéria aqui. Gente que não tem capacidade de ver uma creche pro filho, é complicado. É, não, é melhor não tê-los, né? Mas se tê-los, né, como fazer para criá-los assim, de uma forma não idiota, como... É, deixa pra lá, vai. Que isso? Nossa, eu tô achando que sou uma coisa comigo, meu professor. Não, claro que sabe, você cortou seu cabelinho? Ó, é o seguinte, a senhora... É, já teve 3 maridos, eu fiquei sabendo, não é? Sim, sim. Mas foi um de cada vez, tá? Sim, deixa claro. Deixa isso claro, por favor. Eu fico triste, né, que não deu certo, né? É ruim quando não dá certo no casamento, né? Ah, mas também não é, professor. Olha, eu acho que eles estavam me fazendo de palhaça. Maia, menina, fica quieta aqui que eu vou levar 0. Eles estavam me fazendo de palhaça. Tá, mas assim, ó, sem querer me meter na sua vida, mas já me metendo, como, né? Como sempre, né? É, eu tô fazendo isso. Os meus negócios, sempre. Tá. O que os seu... Esses maridos, né, que a senhora teve, o que eles fizeram pra senhora? Olha, professor, eu acho que eles estavam tirando onda com a minha cara, sabe? Olha, gente, meu primeiro marido, eu falei pra ele, trabalho tanto, professor, sou uma mulher tão honesta, tão trabalhadora, tão dedicada, cuido dos meus filhos. Aí cheguei em casa, falei pra ele, amor, vou te contar, sabe? Certo. Na verdade, meu sonho é brilhar. Sabe o que ele fez? Desgramado chegou em casa com um rodo, uma vassoura e uma lata de cera e falou, vai brilhar o chão da cozinha. Tadinho. É, não, não, esse daí rodou. Aí o segundo, professor, aquele ali, eu vou te contar, eu trabalhei o dia inteiro. Cheguei em casa, botei as crianças pra dormir, falei, é hoje, né, que eu vou lá agradar o homem, pra ver se sai mais um. Beleza, cheguei lá, botei uma camisola, falei pra ele, o que eu faço que vai te dar prazer? Ele falou, moleque, cala a boca e vai fazer um lanche lá na cozinha, porque eu tô morrendo de fome. Nossa, e o outro? Rodou também, tá? Só pra você saber. Rodou também? O outro rodou porque era professor de português. Como assim? Como assim, professor de português? Professor, olha só, eu cheguei em casa cansada. Aí, deitei pra dormir, tinha trabalhado o dia inteiro. A gente quer fazer um agrado, mas eu tava cansada, professor, sabe? Cuidei das crianças, lavei roupa, passei, limpei, cozinhei. Aí, deitei. Aí o homem chegou e falou... Nossa senhora, amor, cala a boca, tá no meu texto. Amor... Vai, vamos lá, nossa. Eu posso falar? Roteirista, por amor, favor. Amor, quero a mala. Eu falei, uai, homem, pelo amor de Deus, pega a mochila, não serve a mochila? Já me deixa dormir, Tem que acordar cedo amanhã, quero dormir. Aí ele falou, não, amor, boa Marte. Eu falei, meu filho, você vai pro raio que o parta, vai pra casa do... Vai pra onde você quiser, vai pra Júpiter. Só cala a boca e me deixa dormir, pelo amor de Deus, tô cansada, amanhã acordo cedo, 5 horas da manhã tem que pegar o ônibus. Sabe o que ele fez? Foi embora. Eu só sei, professor, de uma coisa. Eu tô doida pra ir pro quarto. Mas não é o quarto marido não, tá, professor? É o quarto de dormir, porque eu tô muito cansada. O senhor pode dar minha nota? Merece sim, né? Você merece. Dessa vez, eu sei que não é fácil, né? Mas, gente, o que estão me ligando aqui toda hora? Desliga aí, desliga. Eu queria pedir, antes de mais nada, vou dar uma nota pra você. Nota 6, tá bom? 6? Nota 6, tá? Nota 6. 6? Que sobe, é? Quem manda? Professor, eu sou tão trabalhadora, eu podia estar matando, eu podia estar roubando, eu tô aqui estudando. Não, tá bom. O que é isso? Se metendo, sobe, sobe? O que é isso? Merece o quê? Cuide das crianças, eu sou dona de casa. Quando tiver só uma creche pra pôr sua filha, eu te dou uma nota melhor. Vai sentar, vai sentar. Ela merece. Silêncio! Tá com o coração peludo. Bom, antes de chamar o próximo aqui, Eu te amo também. Não, não
não vai tirar 10, não, porque fica dando batom e deixando a menina comer batom. Vamos lá. Antes de mais nada, antes de chamar a próxima aqui, por gentileza, corte esse texto dela, gente. Pelo amor de Deus. É um monólogo de 3 horas, é Shakespeare. Mas, professor, professor, eu decorei. Toma. Decorou, mas não põe a filha na creche. Mas... Eu também decoro. É brincadeira. Vamos lá, seu irmão do Oscar! Armando Rosco, padeiro da celebridade. Pode perguntar isso. Muito bem, bem-vindo. E hoje eu tô titô, hein? Tá, né? Poxa. Muito bem. Tá fazendo pão? Tá fazendo, o Armando tá fazendo uma rosca, eu adoro rosca. Ah, é? É, tá fazendo uma rosquinha agora que eu vou comê-la gostosamente. Nossa! Então a sua especialidade é rosca. Não, aí também não, aí tu me complica, hein? Eu tô perguntando. Aí o senhor me complica, pelo amor de Deus. Não para, não para. É, dá-me-se-dandara. É, não para. Ah, não, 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 não. Tudo bem, tudo bem. Segue o fluxo. Bom, vamos lá, vamos seguir aqui. Preparei uma matéria pro senhor. Sei que lá na sua padaria vai muitas celebridades. Né? Padaria de primeiro mundo pro Portugal. É, inclusive, eu ouvi dizer que tem um cantor que foi lá, eu quero saber se isso é verdade, o tal de Wesley Oliveira da Silva. Wesley Oliveira da Silva, ele foi lá. Este eu sei falar o nome artístico. Ah, não. Eu, será que é esse? Wesley Safapão, quer dizer, Wesley Safadão. Conheço. O senhor conhece o Wesley Safadão? Muito. Olha. Sou mais amigo dele que o Tirulipa. Ah, gente. Não, mas... Nossa, eu vou convidá-lo, inclusive, para o show nosso que vai ter em março. Vamos convidar o Tirulipa. Porque... Meu Deus, que bacana. Olha, já que o senhor conhece ele, eu acho que a turma também quer saber se tem algum segredo dele. Mas tu quer te estar aí complicado, hein? Ah, mas conta! Vou te falar um segredo, Wesley Safadão. Aqui entre nós, não vamos divulgar mais ninguém. Certo. O Wesley Safadão, ele gosta. Gosta não. Ele adora... O quê? Uma bicha. Ai, sim! Ele adora uma bicha. Não, mas calma aí. Mas que, como que é? Ele tipo de bicha? Só pega bicha gigante. Ai, só bichona. Aquelas... Bicha grande? Aquelas com pilastras. Bicha grandona? Enorme. Enorme. Bicha grande? Cuidado com a mão, professor. É maior que isso. Bicho. Maior que isso? Ah, não. Não, não, Zanetti, fica tranquilo, que você é uma bicha pequena. É uma pequenininha. A gente tá falando de bicha grande, meu filho. Gente! Ó, bicha tora. Que isso? É, isso aí mesmo. Nossa, meu Deus. Olha, eu tô até... Eu não sei nem o que dizer que o senhor tá falando dessa... Ah, calma, vocês não estão... Vocês pensaram outra coisa. Lá em Portugal, bicha... É filho de pessoas, professor. Ah. Quando sabem que o Wesley Safadão vai fazer show em Portugal na minha padaria, a faca é uma bicha enorme de 600 quilômetros. Você tá brincando? O senhor só... Mas o senhor tá... Bicha, tá pegando esse negócio em mim. Deixa eu falar aqui. Parou, parou. Calma aí, calma aí. Parou. Então o que o senhor me falou, que bicha é isso? Olha, eu tava pensando que era outra coisa, hein, meu? Olha, pra encerrar o assunto, o senhor pode me falar aonde o Wesley Safadão nasceu? Foi em Enforcado pelo cordão umbilical, ele nasceu. Aí logo após ele viu o microfone, pegou, saiu das tripas da mãe dele,
Hoje ele é sucesso total e que tudo vendido. O Evite sabe não. O homem rosgado. Não, ele nasceu em Fortaleza. É, senhora. Também. Isso tem também, professor. Oh, que isso. É isto. Eu vou dar uma nota bem legal pro senhor. Ai, é uma nota pra lembrar do assunto do início do nosso papo. Olha como é. Rosca é zero. Professor, eu acho que eu conheci o rapaz. Eu também acho. Ele parece que ele fazia parte de uma dupla que largou, ó, acabou assim. É, foi. É, deu, não deu certo. Ai, ai, encosto, sai daí. Silêncio, silêncio. Atena, valeu, obrigado. Obrigado, Atena, obrigado, senta. Muito bem. Vamos lá, pessoal, vamos lá, atenção. Silêncio. Silêncio. Senhor Franzino Matusquela. Alegria, alegria! O dia todo? Todo dia! Ô, seu Matusquela, como vai? Tudo bom, professor? Hoje não tem um presentinho? Ah, hoje não tem presente. Só tem o meu sorriso pro senhor. Ah, que legal. Isso é muito bacana, muito bonito, né? O palhaço, ele é considerado um dos artistas mais antigos do mundo, né? Que leva alegria. Mas você tá dizendo que eu sou velho, é isso? Não falei nada disso. Tá dizendo que eu sou antigo? Olha, deixa eu falar antigo uma coisa. Antiga é aquela velha ali, ó. Não, deixa essa velha louca pra lá, que se ela começar a falar, né? Mas o sorriso, é muito importante para as pessoas, né? É muito mais importante que até que um presente. É, um abraço, uma palavra de carinho. Não é verdade? Não é verdade? Esses dias mesmo, uma amiga minha... eu vou contar uma história, o professor até vai ficar meio triste, sabe? É, porque uma amiga minha, ela brigou com o namorado dela largou ela. Nossa. E ela ficou toda tristonha. E aí, o que foi? Aí eu fui lá e aí eu dei um sorriso pra ela. Aí eu abracei ela, comecei a falar umas coisas legais pra ela. Assim. Peraí, o senhor abraçou ela? Abracei ela, sim. E aí? E aí ela começou a ficar feliz, né? Certo. Aí eu comecei a fazer uma massagem, que tava com a mão por trás assim. Aí eu comecei a massagear ela assim por trás. Peraí. Aí eu comecei a massagear. Sabe, eu vou fazer a charada, eu gosto de charada. Sim. Começa com C. Não, é enrugadinho. Ai, opa! E todo mundo tem atrás. Que é isso? Que é isso, rapaz? Nossa. De novo, pô? Você vem aqui falar besteira, meu? Não, professor. Que é isso? É com C, enrugado, pá, tem atrás. Nossa, professor. Que pomba é essa, rapaz? Se você falar besteira aqui, ó. Não. Vou tacar isso aqui na tua cabeça. Nossa. Mas é o cotovelo dela que eu tava fazendo massagem. Ela falou que o namorado dela tava com outro e ela tava com dor de cotovelo. Aí eu comecei a fazer massagem pra ver se passava a dor do cotovelo dela. Nossa. Entendeu? Que era um tricô. Você pensou que era o quê? Não, tudo bem. E você aí? Não adianta se esconder não, hein? Eu vi maldade em você também, hein? Nossa, eu tomei um susto. Tudo bem, ó, eu vou te dar uma nota. Eu ia dar 10. Mas por esse susto aí do cu... cotovelo. Tá. Nota 5. Nota 5. Prepara uma matéria legal. Chama os alunos e vem aqui me dar 10. Atena, pode ficar aí. Obrigado. Vamos lá, dona Cisânia. Aê! Lá vem ele querendo fofocar da vida dos outros. Olha só, dá licença, peraí que vai descer. Peraí, vai descer. Olha aí. Olha, lá vem, né?
que é? Que o senhor quer falar da vida de quem? Não, eu não quero falar na vida de ninguém. Eu vou falar até de uma pessoa que eu acho que a senhora conhece bem, hein? Ah, duvido, porque eu não sou de falar da vida dos outros, vou conhecer os outros. Senhor. Conhece? Ah, imagina. O que a senhora me diz, então, de Getúlio? Conhece? Getúlio? Getúlio. Não, Getúlio, é mentira. Getúlio. É mentira dele, professor. Eu não sei o que o senhor fala. É mentira dele. Mas peraí, não, é mentira. Mentira o quê? O que é mentira? Não, professor, olha, eu não sei o que eu estou falando pro senhor, mas é mentira, eu nego. Não, é mentira. Mas peraí. O que ele podia ter dito para você, o Getúlio? Não, não existe. Ah, não sei. Vai que ele falou aí pro senhor que eu aceitei sair com ele aí uma noite dessas. É mentira dele. Não, meu Deus. Não. Você tá maluca? Eu preparei a matéria aqui, minha filha. Não, eu... Professor, não acredita nele. Se ele falar que a gente foi comer uma pizza e acabou bebendo muito e perdendo um pouco a gente... Não acredita nele, professor. Mentiroso. Ô, que é isso? Virou o que aqui? É zona? Nossa! Vamos respeitar o professor? Eu tô falando aqui com a dona Cisana, só tá falando besteira? Ou... Não, eu não gosto de fazer de mentira e o Getúlio pode ter falado ainda mais coisa pro senhor. Vai que ele andou falando que depois de sair com ele, de beber muito, que ele acabou dormindo lá na minha casa. Isso não é verdade. Não, isso é mentira, professor. Não, é mentira. E digo mais, professor, digo mais. Se ele falar que eu passei nudes pra ele... Não sou eu. Não, não, é mentira, é fake news. É montagem. É montagem. Silêncio! É montagem. Dona Cisânia, calma. Aquela foto... Aquela foto daquela senhora mostrando a bunda com a minha cara... Parou, dona Cisânia, parou! Fake news, eu não faço... Não é nada disso, dona Cisânia. Silêncio! Dona Cisânia, não! Eu tô falando do Getúlio Vargas, o presidente. Foi presidente do Brasil. Ah, então é desse Getúlio que o senhor tava falando, é? Lógico! Que Getúlio você acha que eu tá falando? E eu lá vou saber, eu não conheço Getúlio nenhum, professor. Eu não vou saber. E mesmo se conhecesse, não ia ficar falando da vida dele, porque, olha, comigo eu não falo da vida dos outros. Deus me livre de fofoca, professor. Ai, que susto que eu tô ligado. Ah, vai, dona Cisânia! Dona Cisânia, volta aqui, por favor. Anota. Pois não, professor. Zero. Coitada, professor. Getúlio me deu muito mais. Ai, sem pau. Vamos lá, vamos continuar aí, pessoal. Maravilha Mendonça! Vem, chapelão! Segura, peão! Se a vida fosse perfeita, todo som era sertanejo, todo barulho era viola e toda poeira era rodeio! Aê! Pode falar, professor. Eu adoro esse seu jeito de chegar e fazer essas... Muito bacana. Vamos falar de Antônimo. Ah, eu sei. A minha tia é muito devota. Oi? Calma aí, peraí. Não é possível. Ai, devota como, minha filha? Como que é isso? Como devota? É o santo casamenteiro. Ah. Santo Antônimo. Não. O que eu tô falando, Antônimo, é o contrário das coisas. É o contrário das coisas. Entendeu? Você entendeu agora, minha filha? O contrário. Ah, eu entendi. Então é por isso que ela tá encalhada até hoje, né? Peraí, como assim encalhada? Não, não entendi encalhada. Como encalhada? Porque é o santo casamenteiro, né? Então, já que não é o santo Antônimo, e é um... Como é que é? Contrário. É o contrário das coisas, né? O contrário. Então, e aí por isso que ela tá encalhada, né? Não deu certo essa oração que ela fez. Ah, não. Faz sentido, professor. Olha, não gostei. Vê se você resolve aí de alguma forma, né? Ouvi dizer até, antes da aula, um cochicho aí no pátio, que você ia fazer uma homenagem, alguma coisa assim, não era? Sim, eu vou fazer uma homenagem pra Marília Mendonça.
A nossa rainha do sertanejo, que infelizmente não está mais entre nós. Né? Eu vou ficar emocionado, eu vou me emocionar. Não, já a melhorei. Gente tem a escolinha também pra homenagear ela, né? Que legal, meu. Olha, eu... Assim, eu vou chorar também, professor. Para com isso. Professor, para agora, muito sensível. Para agora que eu vou chorar de verdade aqui, hein? Gente, eu vou chorar de verdade. Melhorei. Eu caio sempre. Vamos lá? Você vai cantar então, né? Vou cantar. Vamos lá, vamos ver agora. Uma homenagem dessa não tem como não se emocionar. Verdade. Não é, Zanetti? Verdade. Não é, Cisane? É verdade. Não é... Ah, valeu. Vamos lá. Obrigado a todos. Vamos lá. Até a próxima aula da Escolinha Tal.